Salve galera, eu sou o Thiago Pugliese e hoje eu tô aqui para falar de um exercício, dois aliás, que eu gosto muito, são extremamente desafiadores e eu tenho certeza que vocês vão curtir demais. Ninja Roll mais o Pistol. Pessoal, por que que eu resolvi falar desses dois exercícios juntos? Porque é muito engraçado, o processo pedagógico aí de evolução do pistol é exatamente o Ninja Roll. A gente usa muito exercício de rolamento e o início do movimento do Ninja Roll para vocês poderem entender melhor o pistol e fazê-lo. É uma prática muito comum aí quando a gente está fazendo todo esse processo pedagógico. Bem, pessoal, os dois exercícios são extremamente complexos, como eu disse, desafiadores, são difíceis, não são fáceis, mas são muito legais. São plásticos, é muito legal você ver um pistol bem executado, é muito legal você ver um Ninja Roll muito executado. Nas minhas lives, toda vez que eu colocava Ninja Roll, eu recebia mensagens das pessoas com os vídeos, as pessoas falando, eu consegui fazer. É um exercício que traz muita superação, porque quando você tenta as primeiras vezes e não consegue, você acaba se frustrando, você fala, como eu não consigo fazer isso? Eu fazia isso quando eu era criança e agora eu não estou conseguindo. Então acaba sendo legal, acaba sendo um resgate da nossa infância. Então eu acho que dá pra gente levar por esse lado também, pela parte lúdica da coisa. O Ninja Roll é um exercício legal, divertido, que dá pra brincar. Se você estiver fazendo, com certeza os seus filhos vão querer fazer junto com você. Até o teu cachorro e o teu gato vão começar a rodar na sala e na cama aí, tentando imitar vocês. Bem, a parte mais importante disso é a seguinte. Eles dois juntos aí são exercícios que dizem muito em relação a consciência corporal, equilíbrio, mobilidade, força, estabilidade. É um exercício, são dois exercícios aí, mas eu vou falar inicialmente do Ninja Roll. É um exercício que ele diz muito mesmo, pessoal. Por quê? Porque se você não é móvel o suficiente, não é estável o suficiente e não tem força suficiente, nem equilíbrio suficiente, você não vai conseguir desenvolvê-lo. Então, você vê como mesmo de uma forma lúdica, com brincadeira, com diversão, você vai estar se exercitando e vai estar trabalhando várias capacidades físicas aí sem nem perceber. Pessoal, não tem como começarmos aí a falar do... isso aqui é prática pura, tá, pessoal? Eu tô batendo um papinho com vocês da apresentação dos exercícios, mas a gente tem que mostrar o que que acontece na verdade, onde estão os principais pontos de performance que a gente chama, que são os encaixes, os gatilhos do exercício para a coisa acontecer. Bem, primeira recomendação de longe é nunca vá fazer isso desaquecido. Por quê? Porque são exercícios que a gente está levando o nosso corpo, tanto na parte física, quanto a nossa, principalmente as nossas articulações, ao limite. Porque são exercícios que dependem de muita mobilidade articular. Você precisa ter o limite da sua articulação do tornozelo, o limite da sua articulação do quadril, para poder desempenhar um exercício, não se machucar e a coisa fluir naturalmente. Então, primeiro passo do trabalho do Ninja Roll e do pistol é a gente pensar que o nosso tornozelo precisa ser móvel. Pessoal, é muito, mas muito comum mesmo as pessoas não conseguirem passar muito mais do que esse ângulo de tornozelo. Muito comum mesmo. Se a gente imaginar que tanto no Ninja Roll quanto no pistol, a gente precisa exceder o joelho da ponta do pé, porque senão o movimento não vai acontecer, a gente precisa pensar que a gente precisa trabalhar a mobilidade do tornozelo, correto? Como trabalhar a mobilidade de tornozelo? Pessoal, mobilidade é sempre a mesma coisa. Você tem que produzir movimento, é muito fácil, o próprio nome já diz. Você tem que produzir movimento, sempre produzindo movimentos. Por exemplo, aqui eu estou fazendo movimento aqui, ó, de dorsiflexão, né? Estou indo lá para frente, levando meu joelho, tentando não tirar o meu calcanhar do solo. E aí depois eu vou brincando e fazendo movimentos de rotação. Então, é uma forma de eu ir soltando a minha articulação. Como que isso acontece para o seu corpo? Lógico, não adianta você fazer duas, três repetições e achar que você já vai estar móvel. É um processo, você vai ganhando isso aos poucos. Talvez nas primeiras sessões, mesmo fazendo mobilidade, você não vai conseguir fazer o movimento. Trabalha isso, você precisa ir fortalecendo aos poucos para as coisas acontecerem. Então,
mobilidade de tornozelo, ela é importantíssima tanto no Ninja Roll quanto no Pistol. Articulação do quadril, pessoal, a gente precisa ser muito, muito, muito móvel no quadril, porque imagina no Pistol, a gente está lá embaixo, nessa posição, é super difícil. Então o que a gente precisa? Precisa trabalhar a mobilidade de quadril. Então toda soltura de glúteo, musculatura de glúteo, musculatura interna da coxa, musculatura posterior da coxa, pessoal, quem me conhece sabe o quanto eu valorizo, ó, todo o trabalhinho de iliopsoas, interno da coxa, posterior de coxa, interno da coxa de novo, tem 1 milhão de variações para a gente poder ir ativando essa musculatura de quadril. Você que me conhece aí, sabe, tem inúmeros treinos com guias de mobilidade, todos os treinos das lives com mobilidade para você ter essa opção, esse recurso dentro do app. Eu tenho treino só de mobilidade dentro do app, ou seja, tem muita coisa disponível para vocês fazerem. Usa isso como aquecimento, trabalha essa musculatura do quadril, trabalha principalmente essa musculatura do tornozelo, eu tenho certeza que o movimento flui legal. Pessoal, não tem limite, tá? Imagina que quando você está fazendo os exercícios, ó, você pode soltar para um lado, você solta para o outro, você vai brincando e trabalha a soltura de interno da coxa. Você tem que ficar solto. A tua musculatura de quadril, joelho, tornozelo solto. Sua cócoras, essa posição aqui, ó, tem que ser confortável. Se você não consegue ficar nesse movimento, já te digo, muito provavelmente você não vai conseguir fazer nem o pistol e nem o ninja roll. É impossível. Eu tenho que conseguir me manter nessa posição, tá? Esse é o primeiro passo, pessoal. Primeira coisa, a gente precisa ser móvel o suficiente para poder fazer o exercício. Então, se você ainda não é móvel no tornozelo, no quadril, vocês sabem o quanto eu dou importância para isso, sempre falando para vocês que se você tiver mobilidade onde você tem que ser móvel e estabilidade onde você tem que ser estável, com certeza a chance de você ter lesão é muito menor, você vai se machucar muito menos, porque o seu gesto motor vai ser muito eficiente. Quando a gente tem eficiência no gesto motor, você está colocando a força no lugar certo. Se você consegue otimizar isso, com certeza o seu nível de lesão vai cair sensivelmente. Então, isso é um ponto muito importante. Bem, estando móvel, estando estável, aonde você precisa estar, é hora da gente começar a ir para a prática. Como que começa a funcionar o Ninja Roll? Bem, pessoal, a gente precisa, no Ninja Roll, qual que é o movimento, né? A gente vai fazer um movimento de subir. Então eu vou rodar e subir. Como que eu vou brincando com isso? Pessoal, é um processo pedagógico. A primeira coisa é exatamente fazer esse rolamento. Então, qual que é a minha sacada? Vem um pouquinho, ó, faz uma bolinha com as costas e coloca o pé no chão. Faz uma bolinha nas costas, coloca o pé no chão. Faz uma bolinha nas costas e coloca o pé no chão. Eu sempre gosto de fazer o passo a passo porque você vai crescendo na série, vai entendendo. Toda vez que você tem que fazer um gesto muito complexo, vale a pena você desmembrá-lo. Então, a gente vai fazendo por etapas. Primeira etapa, segunda etapa, terceira etapa e junta tudo. E vocês vão ver que o pistol vai sair naturalmente a partir do ninja roll, a química acontece. Então, ó, tô aqui no rolamento e eu tava vindo com o pé, não tô? Agora eu começo, ó, a tentar deslocar um pouquinho a minha carga aqui pra frente, para eu poder já me projetar na hora do movimento. Então, faço o rolamento e coloco o pé no chão, já consigo ficar em cócoras. Essa posição, muito boa, perfeita. Lembrem sempre de uma coisa, esse é um detalhe importantíssimo desse exercício. O pé, quando vai ao chão, não pode ir lá na frente. Se ele for lá na frente, não existe espaço, não existe força suficiente para eu conseguir levantar. É física, galera, não vai, ó, não tem como. Tô muito distante do meu ponto de força e aí eu não consigo. Então, o caminho é você deixar o calcanhar bem pertinho da bunda. Repara, calcanhar, bunda. Eu praticamente encosto com a bunda no meu tornozelo e pss, vou para cima. Perceberam como funciona isso? Ó, tô aqui, calcanhar na bunda, fui. Certo? Então, ó, você vê que eu já rodei aqui algumas vezes, a coisa vai ficando mais fácil. Se eu tentasse subir de primeira, talvez eu não conseguisse. Agora, se eu for fazer um movimento, o que vai acontecer? Eu venho e já vou subindo mais fácil.
Tem um outro pontinho nessa hora aqui que você faz o rolamento que é muito importante e muda a vida, galera. Quando eu falo isso para os meus alunos, a coisa acontece. Eu vou falar para você e você vai conseguir fazer. Você vai tentar dar uma cabeçada na hora que você subir. Então, como que eu vou fazer isso, Thiago? Ó, calcanhar na bunda, cabeçada. Eu já subi muito mais. Calcanhar na bunda, cabeçada. E já estou na posição de subir. Perceberam como é que funcionaria isso? Então, fiz um passo a passo. Primeiro eu fiz só o rolamento, depois eu fiz o rolamento pedindo para a pessoa trazer o calcanhar mais próximo do glúteo. Depois eu fiz o rolamento, pedi para a pessoa trazer o calcanhar perto do glúteo e já me projetei para conseguir ficar em cócoras. Então eu consegui entender que eu consigo projetar a minha força para frente, a carga do meu corpo para frente. E o último passo seria você vir, dar a cabeçada e subir. Caminho da descida. Usa o braço para fazer o contrapeso. Você está num agachamento muito curto, então falta espaço. Ó, tô aqui. Rodei. Sempre é mais fácil se você colocar um pouquinho de velocidade, por inércia o movimento acontece. Se você fizer mais lento, vai acabar ocorrendo o fato de você ter que fazer mais força. Então, vale a pena no começo você tentar não fazer que nem um maluco, nunca, mas assim, colocar um pouquinho de velocidade no processo para a coisa acontecer, certo? Única coisa é que toda vez que a gente coloca um pouquinho de velocidade, o pé vai muito lá pra frente. Então fica atento a esse ponto pra não dar ruim, certo? Esse é o ponto, galerinha. Aí, depois que você começou a fazer o ninja roll aqui, ó. Começou a fazer o ninja roll. Você começa a brincar com a coisa. A gente começa a pensar, ó. Que dá pra eu fazer subindo em uma das pernas e descendo em uma das pernas. Ó. Vou e subo, e desço, e esse é o caminho. E aí a gente já começa a brincar no pistol. Então eu comecei dentro do ninja roll, fizemos todo o caminho de evolução no ninja roll, e apesar de ser um exercício muito difícil inicialmente, que as pessoas olham e falam, nossa, que impossível, depois ele fica fácil, fica tranquilo, fica gostoso. Uma outra coisa legal também, se você estiver aí meio acima do peso, meio barrigudinho, é mais difícil fazer o ninja roll, porque falta espaço mesmo, por causa da barriga. E aí você vai se incomodar com essa barriguinha aí, vai se matar para poder perdê-la, para conseguir fazer o movimento. Fica um outro ponto interessante aí para você começar a cuidar. Em relação ao piston, galera, que é a evolução do ninja roll, o que a gente vai fazer? Vamos usar os recursos de aquecimento que a gente fez para fazer o ninja roll, para fazer o pistol. Por quê? Porque ele é um agachamento unilateral. Então, ó, tô aqui e faço a subidinha. Tô aqui e faço a subidinha. Então, ó, achei meu ponto de equilíbrio, consegui projetar o peso e a tendência depois é o movimento fluir naturalmente. Perceberam como a evolução acaba acontecendo naturalmente? É o mesmo processo, é o mesmo caminho, a diferença é que é um exercício unilateral, claro, muito mais difícil. Mas o pistol, ele não sai do chão, ele sai de cima. Como que a gente vai regular isso? Bem, o caminho é a gente fazer o seguinte, coloca um banquinho atrás de você e começa lá de cima a encostar no banquinho e voltar. Encosta no banquinho e volta. Vai indo cada vez mais até você conseguir fazer o movimento inteiro de descer sua perna e subir. Não é fácil. Não dá para descer muito lento. Algumas pessoas conseguem fazer um pistol extremamente na força. Eu consigo também, mas é mais difícil. Se você aproveitar o componente elástico que o músculo ele tem um componente elástico, né? É normal isso, a gente vai até o limite na articulação e ele te traz de volta. Então, se eu aproveitar o componente elástico, ó, o movimento flui mais. A esquerdinha não pode me deixar falhar, né? Nunca. Então, ó, para um lado, para o outro. Se eu descer na força, mais difícil. Se eu descer no encaixe, melhor. Só que algumas coisas não podem acontecer. Durante o pistol, eu não posso tirar meu tornozelo do chão. Se o meu tornozelo sai do chão no pistol, o que isso mostra pra mim? Que eu não tenho mobilidade de tornozelo, eu não consigo deixar meu tornozelo lá no chão, ó. E o movimento acontecer, tá errado.
não posso fazer isso para subir. Tem que deixar o calcanhar e sobe. Esse é o pistol, galera. Então, você tem alguns caminhos. Ou a gente começa do chão, ninja roll. Sobe com os dois, sobe com um, sobe alternado, desce com um só, vai achando o caminho da descida. Enfim, esse é o processo. Ou você começa de cima e vai aos poucos, aumentando aí, ops, vai aos poucos, aumentando aí a sua descidinha. Desce, vai descendo um pouquinho mais, até uma hora que você bate lá embaixo e volta. Bem, esse é o pistol, esse é o ninja roll, exercício que fez super sucesso aí nas lives, todo mundo gosta muito. Espero que eu tenha ajudado vocês aí no processo de amadurecimento do exercício. Tem muita coisa legal ainda por vir. Coloca aqui nos nossos comentários o que você quer receber de informação. Vou ficar muito feliz em ajudar vocês. Clica aqui no link da descrição, pessoal, se vocês ainda não estão dentro da plataforma Ibani, tenho certeza que vocês vão se amarrar com o conteúdo que a gente tem lá dentro. E é isso, pessoal. Mais um tutorial para vocês, mais um exercício para vocês esbravarem. Tem muita coisa nova vindo no ar. Tamo junto!